Senhor Presidente, 28 de fevereiro de 2007, Jeida Anasa. Fora de 2007 até 2010, minha mestra brinca sempre de corte para me render direito de um amigo. Sempre. Tur caso minha gana. Tur. 6 de fevereiro de 2010, até o último dia com o meu amigo. Anterior é falsidade, com a guarda levantada contra minha pessoa, a guarda entregando. Passou para 28 de fevereiro de 2010, lhe havia um slap regling, qual me aduém a via corte. Então, a base de mentira aqui, a mama por a stop essa aqui. A mama não quer entregar queu, então, o bolso quer estocar ter enzaga, well, a água me põe a declaração de Robert Candelaria, ex, ou quizás membro ainda da AVP, ter enzaga. Camina é a declarar, e me deve ler para o bolso. De hoofdofficier heeft kenbaar gemaakt dat minot be menciona nomber die imama, pois zei amicita respeta, heeft kenbaar gemaakt dat de moeder geen aangifte wenst te doen tegen John. Zij wilt slechts dat John in ieder geval nooit meer contact kan hebben met Jeida. Op mijn vraag wat de meerwaarde van een gesprek zou zijn, gaf de hoofdofficier aan dat het enige doel van de moeder was dat John geen contact meer met Jeida kon hebben. De hoofdofficier zei dat dit ook de reden is waarom de moeder naar het buitenland was vertrokken om zodoende te bewerkstelligen dat Jeida niet bij haar vader zou komen in het weekend. Senhor Presidente, é caso de mim, mas uma pergunta se ele vai investigar mais que o seu caso. Não. Doutor, como todo chefe de polícia, tempo é ele vai investigar mais pisar. Então, me também põe também, senhor Presidente, ter enzaga uma carta com a baia de ex-ministro de Justiça e tempo é o senhor Dowers, com a baia para o senhor Mike Eyman e com a baia para a senhora Michelle Hoiburg, ministro de Social Saque e Cultura e tempo é. Caminha detalhadamente, turco está a explicar não, de strafrechtelijke onderzoek e de onderzoek a ser feito por um landelijk expertise centrum em bijzondere zedenzaken de Hollanda. Então, de com mi caso a ser escrutinado mais, mas sobre a mim, senhor presidente, é tempo aí toda a jefe de jeugd na sede politie e a mama toda a traga no Ministério Público como parquete secretário. Me te põe ter enzaga também. Senhor presidente, é coisa, senhor presidente, não há stop já não, sobre a investigação em todo lugar, riba minha insistência, maneira que vocês podem ler essa declaração de senhor Robert Candelaria, e o qual a conduzir na investigação é está, que não está tendo nenhum prova de nada. Dus não está, que não está tendo voldoende bewijs. Er was geen bewijs. Então, me põe, e se pôr, também ter enzaga para bolso. A decisão aqui, senhor presidente, aguardo apelar. Sobre a maneira que conheci, uma vez o Ministério Público se puner caso, a base do artigo 15, se me não terá, senhor Raison, de extraordinário, vou por apelar essa aqui na HOF. Três juízes a decidir que não tem nada. Então, já que o senhor Mansur custa essa investigação, vai lá com o imam de Miúta Traau, se está no Ministério Público ainda. Mas, sobretudo, tem ganhamento. E vonas aí, que o vosso tour está referindo a está bekend, tour caminda, pois o tour vonas é sowieso de openbaar, na de publicar, riba mi website, riba e website, que o seu vosso 24hora.com, que o tour informação tem para tour rende. Mas segui estudia, 2004, senhor Dowers, a draga-me for para a FBI Academy, caminda me agora gescrint, não dor de Aruba, só, pero também dor de Merca e Holanda. Então, maneira, senhor Dowers, mes abissa a worei, é screening de diensthoofd, está hopi mais pisar, que screening de ministro. Que ora me atende FBI Academy em 2004, ruim depois que tu recaso aqui em lugar, me passa a screening. Na 2004, ora me grado de FBI Academy, mas uma carta de Sr. Mike Eyman, que ainda está agradecido pelo trabalho duro e que está orgulhoso de mim, sobre mim está assim, Aruba orgulhoso. A homem não sabe se está realmente meio nessa aqui, ou está com uma carta que está mandando para tu rende, algo de campanha. Mas, em todo caso, é toda a natura de turcos, para uma hora gescreend, e um screening, maneira de conhecer, de hora sido de hoofd de veiligheidsdienst, e de hora firmar por o ministro-presidente, e também o ministro-presidente, o Mike Eyman. Mas, mais uma carta de Jacob, também me está ponendo em zaga, senhor presidente.
2016, senhor presidente, uma solicitar para diretor de Kia. Senhor presidente, uma bolha worden gescreend. Door de Veiligheidsdienst, me deponem mijn resultaten in mijn veiligheidsonderzoek naar 2016, ter inzage van senhor Mansour, senhor Lopez Romp, senhora Merkel Waitraas, toerende porwake. En toch kan ik ook voor porwake, ik heb afgemaakt, senhor presidente, namens de minister van Algemene Zaken, de heer Mike Eamon. Me deponem ter inzage daarom, senhor presidente. Me deponem ter inzage, senhor presidente, mijn landsbesluit, die die me worden noembraak como directeur de Kia. Caminda, dat literalmente het is gebied de ministerraadbeslissing van 20 mei 2016 in zaken benoeming van de heer John als directeur van de dienstgevangeniswezen. Dus, not a map aan nombrami, senhor presidente, tot een voordracht die ex-minister justitie, senhor Douwers, dat er wordt bekrachtigd door de ministerraad. Senhor presidente, na 2016, voel me caso tot de conocipa, sobre het oude ding in media en opspraak tambe, het tempo que tot de hunga. Senhora Mervyn Waitraas, senhor presidente, tot de parlamento. E não questionar minha nombração como diretor nunca. Para Kiko, para sobra, não tauta tem interesse político e tempo aí. Então, isso aqui a começar a runga, senhor presidente, na 2017, no momento que eu lanço meu mês como candidato político. E pensei, me dou na senhor Mansour benefit of the doubt, para sobra, o que está sucedendo aí, e acaba sucedendo na 2017. E é algo para começar dor de Partido AFP, senhor presidente. E pensei, então, por último, para terminar, senhor presidente, eu vou para terminar de liberar. Então, me saco de aí, também está o que eu aqui. Me quero dizer para você, me estime, mesmo se me estima em outro 3-1. Mas, obrigado, senhor presidente. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, senhor presidente.